cantora Aparecida Silvino vai lançar neste ano o primeiro CD autoral. Isso mesmo, Aparecida? É isso aí, o CD Sinal de Casa, que foi gravado essa semana no estúdio do Adelson Viano. E a gente pretende fazer muitos shows pelo Brasil afora e você vai gostar. Como é que vem esse trabalho, Aparecida? Esse trabalho tem mais ou menos uns 4 anos que eu estou maturando, fazendo a pré-produção, compondo, conversando com amigos, vendo qual é a melhor sonoridade, até que a gente conseguiu arrumar isso. Vem com a direção do Adelson Viana e do Eduardo Holanda, arranjo de Eduardo Holanda, Marcos Vini, Ricardo Pontes, Miquel dos Santos, Cristiano Pinho e mais uma galera boa aí. São quantas músicas? São 10 canções. Todas suas? Todas minhas. E a parceria tem alguma de fora, não? Tem. Os meus parceiros são todos de São Paulo, Sonecas, é Edu Camargo, jornalista também, que é do Guia Quatro Rodas da Editora Abril. Tem Divaldo Filho, que é jornalista de Pernambuco. Tem Zé Rodrigues, que fez uma letra para mim antes de falecer. E a gente finalizou a música essa semana e está no disco também. Lançamento em dezembro, quer dizer que é um presente de Natal também. Exatamente. Dia 26 de novembro. Desculpa. 26 de novembro, Celso Biafra está vindo de São Paulo para fazer esse show comigo aí do lançamento do CD.